Olha aqui, viventes, ó. Olha que coisa mais linda. Enquanto o carvão bom de brasa vira brasa, eu vou aqui preparar este corte maravilhoso que é o acém, que rende muitos bons assados. Aqui no canal mesmo tem vários, mas isso eu vou fazer bonitão, grandão. E olha só um grande detalhe, né, pessoal? Olha essa embalagem aqui, ó. Embalagem nas carnes é uma das coisas mais importantes que existe para a carne ter durabilidade, garantia de sabor, garantia de maciez e garantia de ser uma carne bonita. Ou seja, né, o que o pessoal chama de shelf life. Então, essa embalagem aqui, pessoal, eu uso embalagens da Pra Embalar, que é praticamente, né, a melhor embalagem do Brasil. Olha que peça, pessoal, olha que peça! 5,3 kg aqui de pura carne. Eu vou tirar umas arestas para deixar ele mais arredondado, bonito, vai ficar em torno dos 5 kg. Então, se liga, vivente, neste assado que vai ficar grande, né? E ó, vou depois passar a faca assim e vai ficar demais por dentro. E com o espeto que eu vou usar, né, o campeão de vendas do site Marcelo Bolinha, você não tem noção como fica fácil de assar com esse espeto. Então, sempre tirando as aretas que estão caindo, né, pessoal, da desossa lá do frigorífico. Vamos tirar aqui para deixar ele bem redondo, porque na hora de botar para assar não pode ficar caindo um pedaço ali, né? Então vamos tirar aqui os excessos que estão, para deixar a carne realmente bem firme no espeto. Aí sim, né, que fica bom pra caramba. É, mas olha aqui, ó. Pô, o açougueiro deu um corte no meio lá, pô. Como diz aqui no sul, me caiu os buchados do bolso. Mas vai virar assado, deixa pra mim. Então aqui eu vou tirar essa pelezinha aqui de cima, pra não incomodar. E esse aqui, pessoal, é o acém inteiro. Aqui eu tenho um pedaço do Denver e aquela parte de baixo que fica, né, grudando ali no osso, que é a parte que fica muito, muito boa assada também. Então, praticamente pronto já. Já medi o espeto lá na churrasqueira. Porque essa parte de trás aqui, essa parte de trás aqui do espeto, esse espeto aqui é assim, gente, ó. Tá? Essa parte aqui, ó, ela trava o espeto para ele não girar. Tá? Travei, ele não gira mais, ó. Tá? Isso aqui gira. Então, para colocar ele na carne, a gente faz assim, ó, tira a primeira parte, tá? E aí, essa parte aqui, que é um espeto roliço, coloca aqui, gente, ó, no começo da carne, bem no meio, tá? Ele entra fácil na carne, porque ele é de inox, ele é roliço, e eu tento pegar bem o meio, ó, tá? Para encaixar os dois lados na carne. Quando encaixou os dois lados na carne, ela fica praticamente trancada, ela não cai mais. Venho com outro aqui e coloco, ó, da mesma forma, contra. Coloquei contra. E aí eu vou apertar os dois, as duas partes. Pra, na hora de estar lá na churrasqueira, ó, eu girar aqui, ó. Girar aqui e girar aqui. Girando dessa forma, eu consigo assar todos os lados, eu não preciso tirar o espeto da churrasqueira para fazer isso. Tem até um vídeo muito bom aqui no canal, que eu faço um costelão, tá, com esse espeto. Mas o pessoal me pediu também para fazer de umas outras formas. E eu peguei, e essa forma aqui de usar o acém, ou carnes maiores, até o próprio cupim, fica muito, mas muito bom. E como eu gosto desse corte, e podem ver, ó, ele não vai sofrer muita, né, muita retirada aqui de gordurinhas, porque essas gordurinhas eu quero pro assado, eu quero que fique para ter mais sabor na carne, que tanto eu explico para vocês. E esse corte aqui, ele me traz muitas lembranças, assim, inteiro. Meu pai me dá muitas lembranças dele. E aí, naquela época, qual o sal que a gente usava nessa carne? A gente usava o sal grosso,
Eu normalmente, eu gosto muito, tem até a grife do meu sal, Marcelo Bolinha, com JS, que é um sal triturado, que é um sal muito bom também. Mas esse aqui me traz a lembrança, o sal grosso. E eu vou usar aqui o sal grosso, ó, que fica muito, muito bom. Vou abrir para sair mais, porque eu quero deixar aquela forma, né? Da forma antiga como a gente fazia. E aí depois de pronto, tem que bater, bater para tirar o sal, tá? E esse sal aqui, pessoal, todo ele, tá? Tem um grande segredo. Ele vem daquele sal famoso e muito bom, que é o sal do Atacama. Então todos os produtos, JS, junto com Marcelo Bolinha também, são sal do Atacama. E esse aqui eu vou salgar bem, porque depois eu vou bater, né? Bater como a gente bate um costelão. Então, eita bagunça! Tem que colocar sal bastante aqui. Tem problema que depois a gente bate e sai tudo, tá? Mas nunca esquecendo, eu uso mais o sal triturado. Esse aqui realmente é para ter aquele velho sabor que eu aprendi nos assados com meu pai e com meu avô. Agora está pronto. Vamos ver agora aquele negócio do fogo, né? Será que a brasa está pronta? Será que a brasa já ficou pronta? Vamos ver se essa brasa ficou pronta. Só vou colocar ela quando tiver tudo amarelinho. Vamos lá fiscalizar a brasa. Fogo já tá pronto, tudo amarelinho, caloria certa, já medi ali, vou medir de novo pra mostrar pra vocês. E ó, isso aqui ajuda demais a ficar certinho no lugar certo, então me acompanha. Um, dois, três, quatro, cinco. Caloria está 5 ali ó, bombando, caloria certa. Pra aquele baita pedação de assim. Gente, vai ficar um baita assado. Mas enquanto lá vai assando, vou fazer a limpeza aqui, né? Que tem que tirar agora o excesso aqui da bagunça, né? E não esqueço, hein? Toda a minha linha de sal tem lá no site marcelobolinha.com.br. Passaram-se 2 horas e 20 minutos, bastante tempo, gente, mas também, né, 5 quilos de acém, eu acredito estar pronto, e bem no miolo deve estar aquele mal passado, porque aquela grossura de assado ali, sem termômetro, né, porque a galera usa termômetro, eu não uso, né, é no olho, então no olhômetro eu acho que está pronto, e essa carne, ela tem um, ele é muito molhada por dentro, mas vocês não podem esquecer que eu usei sal grosso, e eu não posso botar para cá, porque eu não vou bater aqui, vou jogar sal em todo mundo, né. Eu vou ter que bater lá dentro da churrasqueira. Então me acompanha a batida lá, que eu vou trazer a carne pra cá. Ah, olha aqui, vivente, que negócio, maluco! Tamanho disso, gente. Olha o tamanho disso. Bom? Já vou aqui soltar a porquinha para tirar. E agora é só tirar, né? Porém, vocês não se esqueçam que o fundo da churrasqueira é sujo. Então vou ter que passar um papelzinho para limpar, né? Não quero botar essa sujeira na carne. Bom, agora limpo. Vamos lá. Tiro o gancho. Fácil, fácil. Boto ele pra... E tá quente, gente, ó. Não vai querer pegar nele que ele tá muito quente, hein. Aí olha a facilidade de tirar todo esse montante de carne do espeto. E como eu disse antes, é um espeto em inox 304. Facinho, facinho de lavar, tá bom? Ha! Agora sim, ó. Agora sim eu quero cortar isso aqui. Não esqueçam que ele é, olha a altura dele, né, pessoal? Na churrasqueira, assando daqueles lados. É óbvio que vai ter um pedaço mal passado aqui por dentro. Mas, aqui em cima é o Denver, que chamam de Denver hoje. Que é uma baita carne, uma das melhores carnes que existe. E aqui embaixo é a parte do
assim que encosta no osso, uma das carnes mais melhores, de muito boas que o boi tem, tá? Se eu cortar aqui, nossa, não vou cortar aqui. Vou deixar vocês pirar agora aqui, ó, tá? Aquele mal passado por dentro. Vamos dar aquela facada grande? Vamos dar aquela facada grande? Vamos? Bora! Bora! Te arrisca, bebente! Vamos lá? Então vamos lá. Garfo na faca e ó. Cruz credo, meu Deus do céu. Ao ponto, mal passado, todos os sabores do mesmo jeito. E olha o que eu tenho de suco de carne aqui, presta atenção. Olha aqui, gente. Demais, né? Isso aqui tá uma loucura. Bom, se eu quisesse também assar esse aqui, ó, deixaria um pouquinho mais. Mas eu não quis. Eu quis cortar assim, porque eu quis mostrar pra vocês que eu tenho, tá? Mais de um ponto nesse corte inteiro. Olha isso aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Presta atenção aqui, ó. Ó. Olha aqui, viventes, ó. Olha isso aqui. Gosta de suquinho de carne, ó. Aqui. Bom, questão é a seguinte. Eu falei que eu teria mais de um ponto, né? Olha isso. Esse é o Denver, tá? Denver com uma gordurinha. Corta fácil. Olha como corta fácil. Olha aqui. Também, né? Uma das melhores facas que tem no meu site. Além das comemorativas, a picanheira 10 e picanheira 9. Gente, isso aqui é uma faca para cortes grandes, faca robusta, para quem gosta daquele corte grande. Olha aqui, olha isso, gente. Olha aqui, olha isso. Não vou esperar. Que sabor de carne! Como diz o meu amigo José Almiro, bom! Muito bom! Gente, que... Quando se fala em sabor, o acém, ele é uma das carnes mais saborosas que tem, tá? E neste caso aqui, olha que coisa mais linda. Eu tenho dois pontos. Olha essa cena aqui, pessoal. Vou pedir para o pessoal mostrar para vocês. Olha aqui. Olha essa cena aqui. Olha o caldo escorrendo da carne. Olha o caldo escorrendo ali. Vou levantar a carne e começa a escorrer, ó. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, gente, ó. Olha aqui. Aqui, ó. Essa cena é bonita, ó. Olha isso, pessoal. Olha isso. Vou estar aqui na frente de vocês, ó. Olha o que é isso aqui, ó. Olha o caldo. Olha o caldo. Ha! Então já vou, ó. Vou dar ali mais um talho grande. E vou sair cortando aqui, ó. Como eu falei, aqui é para todos os gostos. Olha aqui, gente. Olha isso. De cortar assim, que nem churrasco de campanha. Um pedaço grande no prato de cada um. Olha o que vai sair aqui. Hã? Aqui é o Denver com a parte do acém. É muita carne boa. Eu sei que eu tô com muita vontade de comer isso. E aqui não tem. Ó. Nossa, coisa mais boa. Olha aqui, pessoal. Então, o acém, como eu mostrei a vocês aqui, sem osso, ele é muito melhor que com osso. E dá belíssimos assados, porque ainda em alguns lugares ele é considerado carne de segunda, tá? Eu já fiz aqui no canal acém em medalhão. Acém em cera eu não tinha feito, tá? Mas serve, gente, serve com uma carne assim, com três pontos, mal passado, ao ponto e ao ponto menos, você dá um jeito nos gostos de toda a família. É aí,
É sucesso naquele churrascão de domingo ou de confraternização. E também o preço, ao comprar o A100, ele é inferior a inúmeras carnes, porque ainda em alguns lugares é considerado carne de segunda. Mas, em boi de primeira, não tem carne de segunda. Se liga no evento, porque aqui no canal Marcelo Bolinha Carne, você vai ver cortes e assados de um jeito que tu nunca viu. Até o próximo sábado, que aqui eu vou continuar comendo.